Da mesma forma que os pais têm os seus filhos favoritos, a Behavior também tem. Aliás, alguns deles parece até que eles queriam ter usado camisinha antes de concebê-los. Pois é, nós temos killers demais e fica difícil tomar conta de cada um deles. Afinal, o leite está caríssimo. Porém, dito isso, nada explica a forma que o Billy foi tratado pelos devs, o que só me lembra da triste lore dele. Ah, nos anos iniciais do jogo, o Billy era incrível, facilmente o assassino mais satisfatório do game. O seu kit era muito bem projetado e muito balanceado. Se você fosse um jogador mais novato, você poderia utilizá-lo como um killer de M1 normal, aqueles que não têm poder, e apenas usar sua serra para atravessar pelo mapa. O que é uma ótima habilidade se não for em Larry's ou RPD, que são a kriptonita dele. Agora, se você fosse um gamer hardcore, o Billy era exatamente feito para você. Com um dos testes de habilidade mais altos do game, você poderia dominar os seus diversos techs e principalmente a sua curva. Eu não sei se você percebeu, mas nos primeiros segundos ao utilizar a serra, ela é bem sensível e pode girar em ângulos de 90 graus com um menor toquinho pro lado. O que os jogadores logo aprimoraram para utilizar dentro das perseguições, o que não era nada fácil. Não só era necessário ter cuidado para não encher a barrinha antes do tempo, como também era preciso ficar girando para dar mind games enquanto segurava a serra até o momento perfeito de fazer a curva. Quando utilizado de maneira correta, o caipira era tão amedrontado quanto a Nancy, podendo até acabar partidas tão rápido quanto ela. E ele ficava ainda mais forte por causa de sua boa variedade de addons, que lembram os addons do Blight hoje em dia. Cada um deles transformava a gameplay do Billy de uma forma diferente. Alguns permitiam que ele andasse mais rápido segurando a serra, o que ajudava bastante a curvar, e outros faziam ele carregar ela tão rápido que chamavam essa combinação de insta-serra. Olha, é claro que essa insta-serra era um problemão, e já tinham se passado 4 anos e nada de mexer nela. Mas de alguma forma, os jogadores tinham certeza que esse dia chegaria. Porém, o Billy era forte o suficiente para sobreviver. O problema é que a gente estava muito errado. O ano era 2020 e nós não vivíamos mais a era do caipira. Ele já tinha caído do top 2 pro top 3 devido a uma rápida ascensão da Spirit, que era forte e bem mais fácil de masterizar do que o Homem da Serra. Entre essa era de 2016 e 2020, o Billy era totalmente shed. Ele percorria pelo mapa só coletando cabeças, sendo forte o suficiente até para ser utilizado em campeonatos do mais alto nível. Então, absolutamente do nada, a Behavior lançou um post enigmático elogiando o kit do Billy. Eles disseram que ele era um dos assassinos mais balanceados do DBD, coisa que a gente já sabia. Porém, aparentemente, isso para a Behavior era um problema. Então, no patch 4.1.0, veio um enorme nerf para ele. Olha, durante essa atualização, houve um rework total nos seus addons, mas com o rework eu quero dizer que boa parte deles foram sucateados, até os addons que só deixavam ele gostoso de se utilizar, eles foram destruídos. É claro que os addons de Insta Serra foram obliterados, o que era esperado, porém eles perderam a mão e mudaram até outros addons que não precisavam ser tocados. Além disso, eles também adicionaram uma mecânica de esquentar a serra para evitar que o Billy segurasse ela demais enquanto campava, de forma a impedir que os sobreviventes conseguissem salvar. Essa mecânica, ela veio pro Bubba também. Obviamente, os Bubbas adoravam campar. Porém, pra ele, não mudou absolutamente nada. Mas no caso do Billy, isso teve um efeito catastrófico, já que a serra esquentava rápido demais pra dar mind games e curvar os sobreviventes, ou até pra utilizar a serra pra mobilidade. Pois é, com o passar do tempo, a Behavior foi dando pequenos buffs nele. Porém, o dano já tinha sido feito. Após esse patch, o Billy ficou totalmente podado, como se ele fosse um gato que a Behavior mandou castrar. Antes ele era namorador e shed, hoje ele é cuck. Nós podemos apenas especular sobre os motivos da Behavior acabar com o kit de um killer que nem era OP, que eles mesmos disseram que era altamente balanceado. Enquanto outros killers mais fortes se mantiveram quase intocados. O caipira é aquele filho que nunca fez nada de errado, mas sempre recebe a culpa e o seu último castigo foi cruel demais. A Behavior parece desgostar tanto do boneco que nem em posts promocionais onde nós temos os killers iniciais, ele aparece. Bizarro. E falando em pôster, nós não poderíamos esquecer o garoto propaganda do DBD, que não só está em toda a arte promocional, como ele basicamente é a face do game, o Trapper. Pouco se fala sobre o kit ancestral do Trapper. Hoje em dia, nós temos uma grande variedade de killers. Uns com ótima mobilidade, outros que jogam sobrevivente na parede, outros que têm o rabão, e outros que são literalmente armas biológicas controladoras de zumbi. Enquanto o Trapper tem armadilha.
armadilhas. Armadilhas essas que ele ainda precisa sair por aí pegando pelo mapa. O problema dele é óbvio, faltou ele dar teleporte. Não, é sério, pô, ele é pra ser uma inspiração no Jason, certo? Porém, o maluco veio sem o poder mais importante dele, bicho. Sacanagem. Enfim, o problema do Trapper é ser um killer de preparo. Ele precisa tirar um tempo pra ir buscar as armadilhas ao redor do mapa e levá-las pra área que ele está tentando proteger, que geralmente é o Trigen. Sem addons, esse trabalho é bem complicado. Geralmente você perde uns 3 geradores só pra se preparar, se pá ainda mais do que isso. Porém, existem sim alguns addons que ajudam a vida dele. Com a combinação certa, você consegue terminar sua preparação com tempo ainda de jogar a partida, ou ao menos aproveitar um pouquinho dela. Mas existe uma simples solução pro Trapper, que a comunidade pede desde sempre: colocar esse addon aqui, que é o saco do Trapper, de Base Kit. Ou seja, você começaria a partida com todas as armadilhas no seu bolso. Dessa forma, o Trapper não é desagradável que nem aquele seu tio que conta piadas de cunho sexual na hora de jantar. Ele se tornaria agora um tio descolado que também conta piadas de cunho sexual, mas ao menos não é na frente da sua mãe e nem da sua tia. É, eu acho que não tenho bons exemplos de tio, mas você entende a ideia. O Trapper ficaria mais suportável com essa pequena mudança. Porém, a Behavior decidiu dar todo e qualquer buff possível pra ele, menos o que a comunidade pede há anos, e não existe previsão nenhuma pra essa mudança vir. Então, mesmo após muitos patches, o Trapper se permanece com um kit ultrapassado e com um pick rate baixíssimo. O nosso querido Trapeiro é aquele filho perfeito que é utilizado de modelo pros outros. Ele é tão autossuficiente que a Behavior simplesmente esqueceu que ele também precisava de atenção. E nós não podemos falar de assassinos que a Behavior odeia sem mencionar os gêmeos, claro. Os Twins eram provavelmente um dos piores killers do jogo durante a sua PTB. Basicamente, não tinha como recuperar o Vitinho depois que ele já estava nas costas do sobrevivente. Então, se ele não tentasse removê-lo e dar uma bica na sua face, você simplesmente não poderia utilizar o seu poder. E ainda por cima, não dava pra ver onde ele estava enquanto o bicho estava nas costas dos sobreviventes, o que facilitava demais raptar esse anãozinho endemoniado. E após ouvir o feedback da comunidade, no patch 4.1.1, a Behavior resolveu dar uma forma da Charlotte recuperar o Vitinho 45 segundos após ele agarrar o sobrevivente, o que ainda era tempo demais, então no patch posterior esse tempo foi diminuído para 30 segundos, além de dar a ele também a capacidade de segurar os armários. Olha, nessa fase os Twins não estavam perfeitos, mas com o passar do tempo, os jogadores aprenderam a forma mais efetiva de jogar com eles, que era dando slug. E pra quem não sabe, é derrubando sobreviventes e os deixando no chão. Devido ao Vitinho ser mais rápido e ter basicamente o poder do Demogorgon, os jogadores só queriam utilizar ele. E eu não os julgo, até porque pra mudar pra Charlotte depois de um hit, demoravam 6 fucking segundos, já que era basicamente 2 cooldowns de 3 segundos, um atrás do outro. Era melhor só ficar no Vitinho e tankar apenas um deles. O problema dessa gameplay é que os sobreviventes no geral odeiam ser eslugados. É como bater o seu dedo favorito na quina, arruina completamente o dia deles. Pois é, finalmente os Twins acharam uma forma de serem úteis e o seu tempo de glória durou menos do que a média de tempo de sexo mundial, que eu acho que são apenas 5 minutos. Não deu nem tempo do pessoal aprender a jogar contra os gêmeos e os devs já estavam dando indícios que iam nerfá-los. O nosso querido Patrick, não confundir com o nosso amigo do Bob Esponja, ele alegou em uma live que os gêmeos eram um dos killers mais letais do jogo no MMR alto. Opinião essa que a comunidade achou uma loucura, até porque eles mesmos já tinham liberado os dados que mostravam gêmeos como um killer apenas mediano e que poucos jogadores utilizavam. O que basicamente significava que não existia decisão pra se tomar aqui. Deixem os Vitinhos do jeito que estão. Porém, pode apostar que eles decidiram nerfar os gêmeos com o patch 4.7.0, que só serviu pra matar eles, pois aumentou o cooldown do Vitinho de 3 para 5 segundos e ainda por cima removeu a colisão da Charlotte enquanto você não estivesse utilizando ela. Pois é, geralmente você quer utilizar a Charlotte para prender uma saída e usar o Vitinho para matar o sobrevivente. Esse aumento do cooldown realmente dificultou demais o uso do slug por parte dos Vitão Mans. Porém, o problema é que dificultou ainda mais jogar com ela normalmente. Pois imagina aí, depois de um hit, tome 5 segundos de animação e aí você vai trocar para Charlotte e tome mais 3 segundos. É cooldown demais. Ou seja, eles queriam impossibilitar o slug e acabaram só piorando ele. É claro que de sobrevivente, dá pra lidar melhor com o Vitinho, pois você tem mais tempo de dar um chute na cabecinha dele. Porém, os jogadores que jogam com ele agora continuam dando slug, só que agora é um pouquinho mais ingrato ainda jogar com o boneco, o que causou ele ser constantemente o killer menos jogado do game. Os gêmeos eram aquelas crianças rebeldes que faziam uma bagunça imensa e eram
muito repreendidas. E como punição, ao chegar do colégio, eles apanhavam demais da Behavior, digo, dos seus pais. Eles são literalmente eu. Mas Profits, esses killers do DBD, eles não são odiados pela Behavior. Isso é só coisa da sua cabeça. Do Checha, Blauzinho, mas a prova de que isso é real só é percebida quando nós olhamos pros killers que são beneficiados pela Behavior, começando pela Nancy. Geralmente, você consegue distinguir o filho favorito do filho que não é o favorito olhando pras suas roupas. Além do fato de que, geralmente, o comportamento errático do filho favorito dificilmente é questionado. No caso da Nancy, ela meio que foi ignorada pela Behavior por um bom tempo, quando claramente ela sempre foi o assassino mais forte e com algumas coisas muito quebradas no seu kit. Por exemplo, quando ela foi lançada, ela poderia, através de addons, aumentar os seus blinks para 7 no total. Imagina aí dar 7 teleportes seguidos e depois nem precisar passar um tempão carregando eles. Essa era a Nancy antiga. E ainda por cima, ela tinha uma combinação de addons conhecida como Omega Blink, que servia para aumentar a distância percorrida por cada TP, fazendo com que ela conseguisse atravessar quase o mapa inteiro com apenas 2 blinks. Com o passar do tempo, ela recebeu vários pequenos nerfs, nada que mexesse no kit dela. Mas o que eu achei interessante é que por muito tempo, o seu Omega Blink, por mais que ele foi nerfado uma vez ou outra, ele permaneceu no jogo, que discutivelmente era a coisa mais roubada que ela tinha. Olha, apenas no começo de 2023, 7 anos após o jogo ser lançado, essa combinação foi completamente removida. Parece que a Behavior tem receio ao nerfar a Nancy, um certo esmero que você só teria pela sua querida princesa. Olha, em contraste a isso, o pobre Hillbilly e os gêmeos foram nerfados hard antes mesmo da Behavior começar a podar a Nancy. Mas o que eu acho interessante é que os jogadores reclamam da Nancy desde o seu lançamento, e a Behavior nunca tocou no seu kit. O Spectre é o filho calado, educado e que aceita tudo. Ele não dá trabalho e ele é o mais fraco e sensível entre todos os seus companheiros por padrão. Então, com o passar do tempo, ele foi só recebendo mimos e mais mimos. A prova de que ele é muito amado é não só o número insano de buffs que ele recebeu, mas também a remoção até da mecânica de queimá-lo. Mas a ironia por trás disso é que mesmo após uma lista infindável de buffs, o Spectre continua sendo um killer altamente mediano e fraco. Tá certo, a sua mobilidade enquanto invisível é super legal, mas temos outros killers que são muito mais rápidos e que têm uma mobilidade muito melhor. É legal que ele pode ficar sem raio de terror, pois é um toque da hora, mas o seu sino toca avisando sobreviventes quando ele vai remover a manta do Harry Potter. A não ser que você esteja utilizando o addon, claro. E a sua Chase, ela até que é ok, mas os sobreviventes podem só ficando ou derrubando pallets ou lupar ele normal, que ele não pega eles. O Rafe, ele não é nada de muito especial, mas definitivamente ele é gostosinho de se jogar. O barulhinho do pé dele e a sua respiração asmática é um ASMR que me acalma toda vez que eu jogo com esse boneco. Surreal de bom, bicho. O fato da Behavior ter dado muita atenção a ele é legal, pois ele realmente precisava. Com o avançado jogo e o lançamento de outros killers, ele tava ficando pra trás. Porém, dito isso, tem outros assassinos que precisavam ainda mais desse carinho do que ele. Agora, uma história oposta a essa é a do Blight, que era terrível na sua PTB, mas ele precisou apenas de 2 buffs para virar um dos melhores killers do jogo. Pois é, durante a sua versão de teste, ele não funcionava como ele deveria. Ele colidia com tudo e não era nada gostoso de utilizar. Mas após apenas 2 patches, a Behavior conseguiu consertá-lo e nós podemos ver o quão bem projetado esse killer é. Ele é um dos assassinos com maior teto de habilidade junto com Hillbilly. Porém, diferente do Caipira, ele tem 4 ou mais chances de te acertar, o que é apenas equiparável à Nancy antiga. Com o passar do tempo, os jogadores aprenderam a utilizar o seu poder de forma que o Blight conseguia pegar o sobrevivente em qualquer loop do jogo, contanto que não houvesse portas nele. RPD e Larrys também são o terror do Blight. Mas o que faz ele ser realmente quebrado são seus addons, que dá pra comparar apenas com os antigos addons do Hillbilly. Só que nesse caso, a Behavior faz um pouquinho de vista grossa. Tanto que há um ano, a Behavior disse que ia remover o Hug Tech e até hoje, nada. O Flagelo é aquele filho que sofreu bullying na infância, então a Behavior tem medo de fazer qualquer coisa que magoe ele, o que acabou deixando ele muito mimado. Bem, eu não sei você, mas fica realmente a impressão de que a Behavior tem os seus favoritos. Da mesma forma que nós temos também, claro. Porém, não é porque o Trapper, o Billy e os Twins não são os favoritos que eles não têm valor. Muito pelo contrário, eles têm uma pequena comunidade de fãs que são fiéis e que gostam bastante deles. Então saiba que mesmo se você não se sente amado, sempre vai ter alguém por aí que te admira pra caralho. Você que tá moscando e não percebeu. Da mesma forma que ninguém tá ligado num jogo assimétrico que tá sendo totalmente subestimado,
errado, mas que promete muito, como eu falo no vídeo que tá na sua tela agora. Beba sua água como seus vegetais e nunca deixe de ser essa pessoa maravilhosa.